superou aí a polva da minha trabalho de garantia, valeu? É uma buceta mesmo, mas é isso aí. Precisa organizado aí, valeu? Mas é isso aí, ó. Estamos jogando aqui felizes. Vamos bater cabeça nessa polva. Tava aí para 3 anos de novo.
bota fogo nessa porra, caralho. Broken world. Oh!
mim aqui, acho que esses caras aqui já estão fazendo a porra dessa banda. Pra mim é um prazer estar tocando com esses filhos da puta que vem aqui. Valeu? Primeiro show que eu assisti do Okkult, eu assisti em 2000, eu não sabia tocar nem um dó no violão. E hoje é um prazer pra mim estar tocando com esses três caras aqui. Muitos outros já passaram pela banda, o Mauro tá ali, o Romeu tava aqui na frente. Eu acho que essa banda não pode parar nunca mais, valeu? É isso aí, eu sou. Antes de tocar no Okkult, eu sou fã do Okkult, desde 2000, valeu? Eu acho que muita gente aqui também é fã desde antes de mim, valeu? Olha, o Chico tinha nem bigode. Mais ou menos. Thank you.
Essa eu vou mandar pra Letícia, Fabiane, companhia, Dudu. Pra Sussu também. Fala pra mim, vagabundo! Vai pra também, seu vagabundo! Um sertão pra galera que tá aí, pra todos vocês!
Se igual a essa hora de escravo. A gente, o SOH.